Fala galerinha, beleza? Tigrão na área, sejam todos bem-vindos a mais um vídeo aqui do canal. Galerinha, no vídeo de hoje tô aqui agarrado aqui no nosso Fiat Fiorino, mas acabou de aparecer um carrinho aqui de uma cliente aqui que eu já tenho há muitos anos. Desde quando eu cheguei aqui na cidade de Maricá, eu já tenho essa cliente, ela sempre faz serviço comigo. Quando não dá, ela guarda para saber o dia que dá. Ela trouxe o carrinho pra gente estar fazendo a parte elétrica do Blacklight funcionar. Porém, tem outras coisinhas que ela pediu, já que vai fazer uma coisa, a gente tá dando atenção a outras coisas, beleza? Tô aqui agarradinho no nosso Fiat Fiorino e agora a gente vai agarrar aqui nesse HB20 aqui 2014, 1.0, 3 cilindros. Esse carrinho show de bola. Infelizmente tem uns detalhezinhos para fazer. Se ela quiser fazer também, já pega, faz tudo num pacotão e resolve o problema. Beleza, galera? Logo depois da vinheta. É isso aí, galera, tá aqui a criança, HB20zinho. As outras coisas que tem pra fazer, vamos ver se de repente ela quer dar uma moral nesse farol, porque olha o estado do farol. Na verdade não sei nem como é que ela tá conseguindo enxergar alguma coisa aqui, mas vamos ver, se ela resolver fazer a gente faz. Tem a parte aqui do milha também, que tá do mesmo jeito, tá tudo fosqueado, ó, tanto o farol quanto o milha. Beleza, galera? Ela trouxe aqui pra gente estar dando atenção ao que? O Blacklight não está funcionando desse carro. Vamos colocar o Blacklight para funcionar, vamos ver se é lâmpada, se é fusível, se é alguma coisa na elétrica que não está chegando alimentação aqui, e vamos estar resolvendo. Ela pediu também que desse uma atenção um barulho que está fazendo aqui. Se eu não me engano é aqui. Eu sei que o paralama está soltando, que ela falou isso comigo, que o paralama aqui está soltando. Eu acho que está faltando até um pedaço do paralama ali aqui na dianteira. E ela disse que no meio do carro aqui tá fazendo barulho também, se podia dar atenção. O que a gente vai fazer agora? Vamos botar esse carro na rua, aproveitar que minha rua aqui não é asfaltada, e vamos estar andando com o carro, vamos ver se a gente consegue escutar mais ou menos o barulho. Beleza? E a gente retorna com o carro e vamos ver. E se ela resolver também dar uma moral nesses faróis aí, a gente mete bronca aí, beleza? Então vamos pra rua e vamos ver o barulho. É isso aí, galera. Como a rua aqui não tem tanto buraco, mas tem buraco, não é asfaltado. Vamos ver se a gente encontra o barulho. Vamos fechar os vidros. O barulho é aqui, ó. Possivelmente bieleta ou pivô batendo. Deu já pra... Cinto. Nunca sai de casa sem cinto. Mas não é o cinto da roupa não, galera. Cinto de segurança. Aqui, ó. O pivô. Eita. O bieleta. Até porque a bieleta tem um vídeo no canal desse carro aí, que um tempo atrás, uns anos atrás, eu pensei que estava ocupando a caixa de direção, que o barulho era idêntico, folga na bucha da caixa de direção ao lado do carona, né? Só que o que acontece? Fazendo os testes com calma, nunca com pressa, deu para identificar que o problema estava na bieleta. Na rua de baixo ali, a rua de baixo parece ser um pouquinho mais irregular. Vamos lá. Não tô nem com o ar ligado porque eu não quero escutar o barulho do ventilador. Quero escutar o barulho da suspensão do carro mesmo. Então vamos lá.
Parece um pouquinho mais irregular essa rua. O barulho é bieleta ou é pivô mesmo, possivelmente. E no caso eu tô indo pela experiência do barulho, tá, galera? Não tô afirmando pra vocês que seja isso não. Agora voltando pra casa, eu levanto ele. As pancadas bem seca mesmo. Voltando pra casa agora eu vou levantar eles. Vou mostrar pra vocês, vamos ver um pouquinho mais rápido. Galera, chegamos em casa, já botei o carro aqui dentro. Acabei de abrir o capô aqui, que a gente vai levantar o carro para poder ver. E deparei com um detalhe aqui. A tomada do sensor de detonação, ela tá solta, ó. Aqui, ó. Ela tá solta, né? O sensorzinho de detonação desce, vai por trás do coletor de admissão, né? Vou ver com a cliente por que tá solto, se de repente ela parou para fazer qualquer tipo de intervenção aí no sistema de injeção eletrônica do carro. E alguém por algum motivo deixou solta, porque, para vocês entenderem, a tomada ela trava aqui, ó. Ó, depois que ela trava, ela não sai, só se você apertar e puxar. Você tem que apertar aqui, ó. Ó, tem que apertar aqui, ó. Então vamos ver, né, porque que deixou solta aí, que tá errado, tá? O certo não é assim, mas a princípio vamos ver o que foi nos pedido para poder ver, que é o black light, esse barulhozinho na suspensão que tá ensurdecedor. Vem comigo, vou ver o diagnóstico e volto com o vídeo mostrando para vocês, rápido. Aqui, galera, vou ver com ela se ela mexeu no carro em algum canto, porque, ó, o parafuso onde segura o disco aqui, ó. Aqui, ó, vou tirar ele na mão para vocês verem. Ó, tá aqui, ó, parafuso. O de baixo também tá frouxo, né? Aqui tá faltando o restante do para-barro, ver se quebrou ou algo parecido. Vamos ver que bicho que deu aqui, o que foi feito, o que não foi feito, beleza? Pessoal, o que já era esperado, né? HB20 é um problema crônico de bieleta, né? Agora meti a mão ali, dei uma forçada, já vi pivô, já vi ponteira, direção, caixa de direção, não é. Da outra vez eu peguei o mesmo barulho nesse mesmo carro, tem um vídeo, vou deixar no final do vídeo pra vocês, na tela final. Vou mostrar pra vocês o barulho da bieleta, beleza? Vem comigo. Ó, galerinha, vamos ver se vocês vão conseguir escutar o barulho, ó. Ó. Ó, tá escutando o barulho? Esse daqui é do lado do motorista, ó o barulho, a folga da bieleta, ó. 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 Já vi bucha do estabilizador, tá boa. Só a bieleta também. Deixa eu ver se por aqui dá pra... Não, tem que ser aqui, ó. Ó. Não é caixa de direção, não é bucha estabilizador, não é pivô, nem nada. É bieleta, ó. Ó. Vamos ver o outro lado agora? Partiu o lado do motorista agora. Vamos ver se faz o mesmo barulho. Ó. Ó isso. É esse barulho aqui. Folga nos pontos da bieleta, ó. Olha isso. Agora vamos tirar. Vamos fazer a substituição dela e andar com o carro. Vem comigo. A de parte de baixo, galera, que pega na parte do estabilizador tá legal. Mas a parte de cima aqui, ó, só com o dedinho, ó. A de baixo já tá dura, tá justa. Agora a parte de cima, só com o dedinho.
É porque vocês não vão conseguir escutar. Bastante folga. Agora vamos ligar para a Joísa Autopeça. Vamos ver se tem uma beleta dessa para fornecer a gente pleno sábado. Vamos que vamos? Vamos lá, pessoal. Vamos para a parte do Black Light agora. É um teste muito simples. Chave do carro ligada. Botei aqui uma espátula aqui travando aqui na parte do banco para não furar o banco, claro. E no freio lá para poder ninguém ficar aqui precisando, né? Eu, como trabalhava sozinho, então já me adaptei a trabalhar sozinho. Botei aqui a lâmpada de teste aqui. E agora vamos fazer o teste ali de alimentação, beleza? Deixa eu posicionar aqui para vocês. Vamos lá, como vocês podem ver, ó, o Black Light não acende. E agora nós vamos ver aqui, tirar a tomadinha dele aqui e ver a alimentação da tomada. Essa tomada aqui possivelmente é da lâmpada da mala, que depois eu vou ver, porque esse carro ele tomou uma pancada aqui. Vamos lá, tomadinha do Black Light. Tô aqui com a lâmpadazinha de teste. Então vamos ver, nada. Acendeu, então quer dizer, tá chegando a alimentação aqui. E o Black Light ele não está acendendo. Então, o que eu vou fazer agora? Vou remover a lâmpada do Black Light, que é 2 parafusinhos de Philips pequenininho, e volto com o vídeo para vocês para a gente trocar essa lâmpada. A lâmpadazinha está queimada, como vocês podem ver. É uma lâmpadazinha de 1 polo, está até bem preteada aqui na frente já, beleza? Então é isso aí, vamos fazer a substituição dela. Pessoal, partindo para o lado do para-barra aqui, achei dentro do carro lá o outro pedaço. Eles são 2 partes, né? Só que uma depende da outra. Ele tá com essa parte traseira e a parte dianteira tá solta, que é essa que tá aqui no chão. Tranquilo? Só que acontece, uma parte vai depender da outra para poder fazer isso aqui, ó. Vai balançar um pouco aí para poder uma travar sobre a outra. Então por isso que a cliente reclamou que essa parte do para-barro do HB20 tá caindo. Agora vamos ver se a gente consegue arrumar umas travas aqui, porque esse para-barro ele tá todo quebrado, como vocês podem ver, ó. Olha isso. Tá tudo quebrado. O lado de cá tá todo comido. E vamos ver o que a gente consegue fazer para ajudar ela, mas vai ser meio difícil. O mais fácil vai ser tirar esse daqui, ela fica sem para-barro por enquanto, infelizmente, até comprar os dois, porque esse aqui tá todo quebrado. E tá faltando umas travas ali também. Temos algumas travas que estão agarradas no carro, porém quebrado, vai ter que ser substituído. Mas vou ver se eu consigo dar um jeito para ela aí com aquelas fitazinhas braçadeira plástica. Vamos ver o que a gente faz para poder ajudar ela. E agora eu vou ligar para a Joísa lá para poder ver as peças desse carrinho para adiantar. Vamos que vamos. Fala, meu parceiro, bom dia, Tigrão falando, tudo bom? Irmão, tô com um HB20zinho aqui, 2014 1.0 3 cilindros. Tá precisando de 2 bieletazinhas para esse carro, uma lâmpada de 1 polo pro Black Light, e queria saber se você tem aquelas travinhas do para-barro desse carro e 10 braçadeirazinhas daquela plástica do tamanho médio. Galerinha, tirei o peito de aço aqui porque deu um grau nele, que o óleo lá em cima tá muito baixo, tem um vazamento aqui no filtro, né? Esse carrinho infelizmente já passou da troca de óleo dele. Eu troquei o óleo desse carro no ano passado praticamente, né? E aqui, como vocês podem ver, tem um pingozinho. Vamos estar fazendo a substituição de óleo e filtro desse carrinho também. Vou mostrar para vocês o nível do óleo lá em cima. Vamos lá, com o carro extremamente frio, né? Ó, vou limpar aqui a vareta. Agora vamos introduzir de novo. Puxando vareta. Olha o nível do óleo, tá lá embaixo. Porque a GoPro não tem assim um foco muito maneiro, né? Então, olha lá, tá lá na pontinha da vareta, né? O restante aqui não tem óleo. Então, vamos fazer as substituições já já e volto com o vídeo para vocês. Fala, galera, dando continuidade aqui, o motoca da Joísa aqui nos entregou aqui todo o material que a gente está precisando. 2 bieletazinhas da marca TRW, filtro de óleo da marca Vega, filtro de ar da marca Vega, 4 litros de óleo 5W30 100% sintético. Então vamos lá, tá aqui a lâmpadazinha de 1 polo também para instalarmos lá no Black Light. Bagatela da nota deu 403 conto. É isso aí, galera. As peças aumentou muito, mas até o momento é a única loja aqui que ainda tem um preço
que seja bem razoável, porque algumas outras lojas, não estou puxando a saco de ninguém, não ganho nada para isso, mas outra loja está um pouquinho mais elevado os preços, beleza? E aqui tem as braçadeiras para a gente tentar adaptar o para-barrozinho, tá ali, né, que tá quebrado. Mandou aqui pra gente também algumas travinhas pra gente estar substituindo aquelas que estão quebradas. E vamos fazer o melhor que dá. Tô abrindo o computador aqui agora que a gente vai ver quanto litro de óleo pega nesse motor, porque tem um bom tempo que eu não troco óleo desse carro, então não lembro de cabeça, né? Então vamos ver aí, vamos começar pela substituição do óleo e filtro desse carro, depois de bieletas, filtro de ar, travar o para-barro e vamos andar nele para poder ver se ficou ok. Galera, então vamos lá. Voltando aqui, teve uma divergência de informação na compra da peça. Porém, o que acontece? Veio 1 litro de óleo a mais. Olhando, por isso que eu falo, né? Ferramenta de precisão nunca é demais dentro de uma automecânica, uma autoelétrica, uma troca, a empresa que trabalha só com a troca de óleo. Então, por que não é? Aqui a autopeça mandou 4, foi cobrado os 4, o cliente pagou 4, não tem problema, porque um aqui vamos deixar separado, na próxima troca ela só vai comprar 3. Esse é o menor dos nossos problemas. Mas por que a informação certa não tem preço? Porque a gente não vai colocar óleo a mais no carro do cliente. Então aqui eu tenho todas as informações aqui, viscosidade do óleo, 530, especificação sintético, semissintético, classificação do óleo, aqui eu tenho tudo, entendeu? E aqui, quantidade do óleo do motor com filtro, entre aspas, sem filtro, então, com filtro ou sem filtro, 2 litros e 900 ml. Então você não tem como errar. Então, você que estiver abrindo a oficina, invista sempre em ferramenta de precisão. Para você trabalhar, se torna mais fácil e dá uma qualidade melhor para o seu cliente. Beleza? Então, 1 litro de óleo vai ficar separado. Vamos colocar aqui 2 litros e 900 ml com mais o filtro e fazer a substituição das outras peças, beleza? Aquela garrafinha de óleo a gente vai devolver ao cliente. O cliente vai guardar daqui a 10 mil ou 6 meses. Ele vai fazer a substituição e vai comprar só mais 2 litros só porque ele vai ter um guardado. Beleza? Então, invista sempre em ferramenta de precisão, galera. Então, vem comigo e vamos dar continuidade à criança lá. Vem que vem. Nem 1 litro de óleo no motor. Pessoal, não tem nem 1 litro de óleo no motorzinho. Afinou, vamos deixar aí gotejando agora. E volto para vocês para a gente conferir mais ou menos a quantidade de óleo que tem esse motor. Ainda vou botar depois, né? Quando a gente fizer a substituição, eu vou botar o óleo novo, né? De fato. E a garrafa vazia que sobrar, a gente bota óleo para a gente conferir quanto litro de óleo tinha no motor. Eu acredito que não vai dar nem 1 litro. Beleza? Vem comigo. Pessoal, é o seguinte. O que eu fiz aqui? Levantei a traseira do carro ali, como vocês podem ver. Meti o macaco lá na travessa para poder alinhar, para descer o máximo de óleo possível nesse carro. E vocês vão ver que esse carro praticamente, se tiver 700 ml de óleo nesse motor, é muita coisa, galera. Infelizmente a nossa amiga lá, ela acabou conferindo o nível de óleo do carro quando o carro estava quente. Ela não foi quando o carro estava frio, entendeu? Então agora eu vou arriar aqui, ó. Vou arriar o carro para poder a dianteira ficar um pouco mais alta. Aí, ó. Carro com a traseira no chão. Puxei o chimpanzé ali. E agora vamos tirar aqui o galão de óleo que já acabou de pingar. Não tá pingando mais nada lá. E, ó, tô levantando aqui, ó, com a mão, galera. Deixa eu botar aqui o bujão.
Tá o bujão, vou só encostar ele só, galera, pra gente torquear, tá? Ele pega 350 Newton, equivalente a 3,5 kg. Bom, tá só encostado. Como vocês viram, parou de pingar. Agora eu vou mostrar a vocês aqui. Acho que olha a quantidade de óleo que tinha, tá? Não tinha nem meio litro de óleo no veículo. É isso aí, ó. Só tinha só essa rapinha de óleo aí, galera. Não tem nem 1 litro de óleo aí. O que nós vamos fazer agora? Vamos estar tirando o filtro, substituir o filtro e vamos abastecer o carro. E a garrafa vazia que sobrar, a gente vamos estar medindo a quantidade de óleo que tinha no motor. Quantos litros vocês acham que tinha nesse motor aí? Deixa nos comentários aí que eu vou saber. Vamos que vamos. Galera, já estamos chegando aqui à reta final aqui das montagens já, né? Tá aqui o filtro que vai ser substituído. Esse é o filtro que estava no carro. Olha o estado. Olha isso. Um do lado do outro já é possível ver a degradação desse de cá, né? Então vamos lá. Bieletas novas substituídas. Como vocês podem ver, tá aí, ó. Novinhas. O lado de cá foi trocado também bieleta. Lado de cá, ó, foi trocado aqui bieleta. E o para-barra aqui, eu dei um jeito de encaixar aqui, que depois a amiga vai comprar outra no Mercado Livre. Beleza, ó. Não temos mais barulho aqui que estava fazendo devido a outra bieleta. E agora estamos aqui fazendo a parte do black light, né? O black light, deixei ele pendurado aqui para mostrar a vocês como é que funciona aqui, ó. Ele tem um rabichozinho aqui com a tomadinha. E essa lâmpadazinha aqui vai encaixada lá. Beleza? A Dona Onça agora vai... Dona Onça tá ali, tirei que ela tava pintando o cabelinho dela, coitada. Agora ela vai pisar no freio lá pra poder a gente ver se vai acender. Pisa no freio. Show de bola. Tira o pé. Pisa de novo. Aí, galera, agora o black light vai acender. Pisa no freio. Tira o pé. Show de bola. Só isso, ó, Dona Onça. Isso aí, galera. Agora vamos só conectar ali em cima, poder o black lightzinho acender, montar as rodas e vamos sair com o carrinho para testar e vamos ver que bicho vai dar. Que eu acredito que vai ficar, ó, 100%. Aí, pessoal, agora com a lâmpada instalada, pisa no freio. Tira o pé. Pisa. Show de bola. Viu? Agora ficou show de bola. Agora tudo funcionando. Vamos montar a roda. Pessoal, é o seguinte. Tá aqui o filtro que foi substituído. Aí botei aqui a garrafa de óleo vazia que sobrou do óleo que a gente repôs de volta no motor, com uma de manteiga embaixo pra gente, se caso a gente errar aqui o buraco aqui, a gente vamos ver agora qual a quantidade de ml que tinha em relação ao óleo do motor. Vamos lá. Ó, aqui já deu 1 litro. Vamos agora pegar um outro recipiente que sobrou. Já vamos levar ele já aberto já. Esse aqui tá vazio. Vamos lá, vamos tirar esse, passar para lá. Como vocês podem ver, galera, tá vazio, tá lá o fundo. Então nós temos aqui passo, vamos botar um pouquinho para cá, que acabou passando um pouquinho de 1 litro. Vamos botar aqui 1 litro. Temos o litro mais 500 ml. Então vamos lá. Temos 1,5 litro no carro e o carro pega 2 litros e 900. Então ainda falta 1 litro e 400 ml no motor do carro. É muita coisa para o carro estar rodando, né?
menos 1 litro e 400 ml. Complicado. Então, pessoal, presta atenção aí. Procura estar sempre conferindo o óleo do carro direitinho, porque menos lubrificante no motor, menos vai lubrificar, como o nome já diz, lubrificante, maior vai ser o atrito e maior o desgaste das peças do motor. E já já você vai acabar tendo que fazer o motor do carro. Beleza? Então, isso é uma coisa que todo motorista tem que prestar atenção. É óleo e água praticamente todo dia de manhã antes de sair. Beleza? Então agora vamos descer o carro e vamos dar uma volta com ele. Vem! Pessoal, ia descer com o carro agora, né? Acabei de montar as rodas como vocês viram. E fui verificar o nível de óleo que eu coloquei. E agora fui verificar a água, poder a gente estar fazendo um teste de rodagem com o carro. E eu me deparei com uma coisa aqui que foi preocupante. Dá uma olhada aqui, ó. Na ponta aqui da tampa aqui. E dentro do reservatório. Olha o colarinho aqui, ó. A suspeita aqui agora, galera, é o seguinte... é que o óleo que estava faltando no motor, ele está dando passagem pela junta para o sistema de arrefecimento, galera. Olha isso. Agora ficou preocupante, né? Olha aqui, ó. Isso aqui não é ferrugem, tá, galera? Isso aqui tá indo pro sistema de arrefecimento do carro. Vou fazer umas análises aqui e volto já já com o vídeo para vocês, porque agora literalmente ficou preocupante isso aqui. Galerinha, tá aí a HB20 já no chão já, né? Infelizmente, talvez a gente tenha uma notícia ruim para poder dar para dona do carro, né? Também eu acredito que posso até confessar para vocês que ela de repente até vem abusar da sorte, né? Porque na maioria das vezes que eu pego para fazer qualquer serviço de suspensão ou algo parecido, esse carro sempre tá com óleo e água abaixo. Então, se infelizmente realmente a junta do cabeçote tiver com problema, vai dar isso aí mesmo. Como esse carro não tem trocador de calor, eu poderia até falar, tá com probleminha no trocador de calor, dando uma passagemzinha, igual os motores Ford 3 cilindros, né? Que pega aquele trocador de calor na frente. Mas nesse caso aqui, não tem trocador de calor, então a probabilidade de estar com a fissura bem mínima na junta já dando passagem. Por isso que o carro estava faltando aí o litros e 400 ml, né? Ia falar sobre o farol, vou falar com ela depois, se caso ela quiser dar uma moral nesse farol e ficar zero de novo. Beleza, galera? Então é isso aí. O que nós vamos fazer agora? Vamos dar um rolezinho com esse carro. No caso lá, o stop lá atrás lá, o black light funcionando, duas bieletas que estavam com folga, filtro de ar, óleo e filtro e o para-barro já instalado, né? O para-barro eu tive que fazer uma adaptação para ela ali, para poder ela tá comprando esse para-barro no Mercado Livre. E vamos ver que bicho vai dar. Vamos botar esse carro na rua agora, vamos fazer o teste de rodagem. Vem comigo. Fala, galerinha, vamos lá, vamos fazer o test drive aqui. Tô aqui com o Zé Ruela aqui atrás aqui. Fazer o test drive, mas sinceramente já deu um rolê ali no carro já, né? Ficou show de bola aqui a suspensão. Tá bem justinha. Então vamos que vamos, né? Vamos pegar a rua de baixo ali. Dá pra gente pegar uma estradinha de chão. Infelizmente tem esse detalhezinho aí no caso da junta do cabeçote, possivelmente queimada, né, galera? Tá jogando o óleo que tá faltando dentro do motor para dentro do sistema de arrefecimento, né? É uma coisa que não poderia estar acontecendo, mas infelizmente está acontecendo. Por quê? Aquele óleozinho que estava faltando no motor e aquele vazamentozinho, é 1,5 litro praticamente, 1 litro e 400 ml, vamos ser um pouco mais exato. Eu acredito que não vazou esse óleo todo
por ali, porque senão o peito de aço do carro ele estaria todo melado de óleo, e o peito de aço até então estava todo sequinho. Então por algum lugar ele deveria estar jogando esse óleo, né? E eu tô acreditando que era para dentro do sistema de arrefecimento, como eu mostrei para vocês, né? Tá aí, a suspensão ficou legalzinha, não tem nada de caixa de direção. Isso já é um problema crônico do HB20 bieleta, tá? Na verdade veio a TRW, eu gosto mais da bieleta da Nakata. A última que eu botei nesse carro foi Nakata, durou praticamente mais de um ano, né? E a proprietária do carro, ela tá sempre viajando com o carro, vai para longe com o carro, e durou bastante, né? Então vamos que vamos. Tá aí, a suspensão ficou show de bola, para-barro ficou show de bola, óleo e filtro show de bola. Galera, não tem mais, até o momento não tem o que fazer agora, né? Só estamos dando aquele testezinho básico. Fala galerinha, chegamos no final de mais um vídeo. A suspensão ficou show de bola, blacklight funcionando, para-barro no lugar, óleo e filtro do carro de óleo, filtro de ar do carro devidamente trocado, e o carrinho ficou filé. Infelizmente tem essa ressalvazinha de um possível óleozinho no sistema de arrefecimento, que a cliente vai ver mais para frente. Ela vai começar daqui para frente tá notando se caso o óleo continuar baixando sem nenhum vazamento de óleo, então ela já vai ter a certeza de para onde está indo, né? Nosso Fiorino a gente dá continuidade na segunda-feira. Ficamos aqui com a baguncinha, né? Aqui ficou o recipiente, aqui a caixa do filtro. Ficou aqui as duas bieletas que foram trocadas, filtro de óleo. Sobrou aqui 1 litro de óleo do carrinho, que ela vai deixar guardada na próxima vez. Só compra 2 litros, porque a autopeça mandou 4 pra gente, mas isso aí é o menor dos nossos problemas. E é isso aí, galerinha. Vou terminar esse vídeo por aqui. Se você gostou, desce o dedo no like, se inscreve no canal. Isso nos motiva a estar continuando fazendo vídeo. E não deixa de ver o próximo vídeo, porque tem uma novidade no canal para vocês no próximo vídeo. Beleza, galera? Um forte abraço. Se você tá com barulho na suspensão e condenaram caixa de direção, pivô, amortecedor, vai direto na bieleta, faz um testezinho básico. Vocês vão ver que em 90% dos casos no HB20 todo problema de suspensão é bieleta. Beleza, galera? Forte abraço, até o próximo vídeo. Forte abraço, até o próximo vídeo. Fui!